O Arthur Lima diz: Tio Chico, se você fosse muito pobre e só tivesse 19 mil para comprar uma moto, qual moto você compraria? Eu tenho 1,86 m, 100 quilos. Arthur, se eu fosse muito pobre, eu não compraria uma moto. Se eu tivesse 19 mil e fosse muito pobre, eu juntaria esse dinheiro para pagar uma faculdade, para comer, para pagar uma faculdade para eu poder melhorar de vida, para poder ter mais conhecimento, para poder me qualificar melhor, ou um curso profissionalizante para poder ganhar mais dinheiro, para poder me tornar mais qualificado, para poder trabalhar, para ganhar mais, para no futuro eu comprar uma moto. Mas eu sendo muito pobre, comprar 19, pagar numa moto, eu não seria estúpido ao ponto. Então, respondendo de forma bem objetiva a sua pergunta, que foi bem objetiva, sendo muito pobre e só tivesse 19 mil para comprar uma moto, eu cravo para você, eu não compraria uma moto. Seria uma coisa de estúpido, de idiota. Porque eu sendo muito pobre, como eu já fui, tá? Já fui muito mesmo, lascado, e eu não comprei uma moto. O dinheiro que eu tive foi para sustentar minha família, melhorar minha casa, que a minha casa estava precisando de algumas coisas, algumas reformas, e poder me qualificar para eu poder. Eu me qualifiquei muito para poder trabalhar, para poder melhorar, e aí hoje, com meus 46 anos, eu tô estável. Não tô do jeito que eu quero ainda. Falta pouco para eu estar do jeito que eu quero. Falta pouquinho mesmo. Mas com 19 mil sendo muito pobre, eu não faria isso não, tá? Mas se você não é muito pobre, tem uma qualidade de vida ok, e dentro do seu padrão você pode despender de 19 mil sem passar fome e sem comprometer seus ganhos, tá? Essa é a pergunta. Não sendo pobre, porque sendo pobre, galera que é pobre, não compre moto, tá? Peguem o dinheiro que vocês iam comprar a moto e se qualifiquem, estudem, façam um curso profissionalizante. Seja de pedreiro, de mecânico, carpinteiro, qualquer coisa. Curso que você vai aprender a ganhar dinheiro. Não é curso de internet, não, tá? Curso mesmo. Seja pedreiro, seja carpinteiro, seja mecânico, seja qualquer coisa que você possa vislumbrar, trabalhar e ganhar dinheiro com seu conhecimento. Moto não vai lhe dar porra nenhuma. Ah, mas tem um motoboy. É uma vida muito difícil. Tá? E se a sua moto quebrar, você tá ferrado, porque a moto é sua ferramenta. Quando você é um pedreiro, você precisa de quê? Você precisa de uma colher de pedreiro e um balde para botar cimento e o seu conhecimento e uma marreta para você quebrar para fazer a casa de alguém. Por isso que pedreiro dá dinheiro. Se você é mecânico, você precisa só ter ferramenta. Se você é padeiro, você precisa ter o ferramental para fazer o pão. Mas você vai ganhar seu dinheiro, você pode abrir uma banquinha de pão. Se todo dia você estiver lá, fizer um pão bom e tiver limpeza, tudo certo, e todos os alvarás de funcionamento e tudo mais, você vai vender seu pão, você vai ganhar dinheiro. Até que você abra no fundo do seu carro, como muita gente vende salgado no fundo do carro, e sustenta a sua família. Moto não vai lhe dar porra nenhuma. E eu tô falando sério isso, porque muitos brasileiros acham que comprar moto é sustento. Eu sei que para muitos brasileiros é. Que já estão trabalhando como motoboy, é sustento, eu sei disso. Mas não alavanquem, não sustentem sua vida somente nisso. Se vocês puderem, invistam em vocês. Conhecimento ninguém tira, a moto tira, tá? Às vezes o dono leva, o dono não. O dono, vocês sabem o que eu estou falando, né? Porque vocês todos que têm moto, eu inclusive, usufruto é nosso, porque o dono está na rua. O dono leva. O banco leva, o dono leva, o governo leva. Se não pagar imposto, o governo leva. Se não cuidar, o dono leva. Se não pagar, o banco leva. E se também não pagar, o governo leva. Você não é dono de porra nenhuma. Então, quem é que não tira o quê de você? Não tira o conhecimento, pô. Tem que estudar. Estudar, ler, conhecer, aprender. Como eu falei, seja pedreiro, mecânico, padeiro, trabalhar com tecnologia, programação, qualquer coisa. Eu, sendo pobre, pegaria esses 19 mil e investir em mim mesmo. Pra ganhar dinheiro no futuro e quando sobrar dinheiro, comprar uma moto. Mas no seu caso, que tem 19 mil, não sendo pobre, muito pobre, e tendo essa altura, 19 mil reais, eu compraria uma NK150 da Haul Jewell. Sou destruidor de sonhos, inconveniente escondido. Você não gosta de ouvir isso. Busca outro lugar.
mas sempre está aqui. Quando pergunta não sabe, a verdade vai chocar. Fica comigo. A granada dos seus sonhos prestou atenção, o tiro vai soltar. Destruidor de sonhos, desculpa por destruir sua ilusão. A verdade que destrói seu coração, mas que te faz acordar. Privilégio da notícia, podia ter aqui, mas não tem. Prometo uma noite vai lançar aquela nota do Paquistão. Vai chegar, moto feita nos picos do Himalaia. Você vai esperar chegar. Soltei, destruidor de sonhos, desculpe se tirei a sua ilusão. A verdade que destrói seu coração, mas que te faz acordar. Você tenta fugir de mim, mas eu sempre estou lá. O inconveniente, não sou seu amigo. Você pode não gostar de mim, mas você está sempre aqui comigo. Por destruir sua ilusão, a verdade que destrói seu coração, mas que te faz acordar. Privilégio da notícia, podia ter aqui, mas não tem. Prometo, uma noite vai lançar aquela moto do Paquistão. Vai chegar, moto feita nos picos de Himalaia. Você vai esperar chegar, surtei. Você tenta fugir de mim, mas eu sempre estou lá. O inconveniente, não sou seu amigo. Você pode não gostar de mim, mas você está sempre aqui comigo.